E aí galera, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão, rapaziada? Então, visita meu blog, curte minha fanpage lá, beleza? Então, segue no Twitter que tá mostrando aí, tem várias fotos da moto, fotos exclusivas. Valeu, pessoal. Quem vem lá é o toque, só cabe enrolado. Fuga na VT que é só perdido e gradilado. Henrique Loucão, na quebrada tem conceito. É nóis, galera. Se liga aí. É isso aí.